Já pensou em comprar um carro novo e ainda concorrer a uma moto Honda 0 km? O meu tá garantido. Agora eu quero aquela lá. Então corra agora na RS Veículos, a sua revenda em Tapes, e acelere sua sorte. A promoção Acelere Sua Sorte na RS Veículos está na reta final, mas ainda dá tempo de participar. Compre seu carro e concorra a uma moto Honda 0 km. Já são mais de 200 pessoas participando e 600 cupons concorrendo. Aproveite a oportunidade, saia de carro novo e com uma moto Honda na garagem. O sorteio ocorre dia 24 de março, às 18 horas, na RS Veículos. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.